Manos, hoje simplesmente a gente vai estar vendo aqui uma nova habilidade, tá? De uma fruta aqui que acabou de sair, inclusive, mano. Simplesmente estava moscando aqui no meu Twitter quando simplesmente eu vi uma imagem aqui que eu quero estar reagindo com vocês aqui e ver qual que é a opinião de vocês aqui sobre isso daqui, mano. Porque, sinceramente, é um bagulho que me deixou bem intrigado aqui porque a gente sabe atualmente, a gente sabe que vai estar vindo o update, claro. Os dois rework da fruta Control e Dragon e, obviamente, depois aí alguma fruta nova. E, bom, é isso que a gente vai estar vendo no vídeo de hoje. Eu espero que vocês curtam. Lembrando, grupo do Roblox e do Discord aí na descrição. Então, já sabe, passa aí, tá junto com as minhas redes sociais, fechou? Então, passa. Bom, fechou, né? Primeiramente, só dizer o básico aqui. Se inscreve aí pra gente chegar até meio do ano aí, até o final desse mês, principalmente, a 50 mil inscritos. Me ajudem aí até essa meta aí, por favor, me ajudem. Se inscrevam-se aí e ativem o sininho porque eu posto vídeo todo dia aqui de Bloco Fruta. Fechou, mano? Enfim, vamos lá. Como todos sabem aqui, alguns dos desenvolvedores, ADMs, moderadores, enfim, esse pessoal que é relacionado aqui na construção aqui do jogo pra deixar o jogo cada vez melhor, né? Como diria o Cristiano Ronaldo. Como todos sabem, rapaziada, sinceramente, todos eles têm algumas redes sociais. Muitos deles, obviamente, em comum, têm a rede social mais conhecida como Twitter aqui que, mano... É normalmente onde mais a rapaziada divulga os bagulhos aí, fechou? Bom, é literalmente isso aqui que a gente vai estar vendo hoje. Porque tem um desenvolvedor aqui chamado Chaff. Eu não sei como que cita necessariamente o nome dele. Mas, bom, fato é, a gente vai estar reagindo aqui. E, bom, eu vou estar até mostrando pra vocês na hora, né? E, bom, realmente é confiável. Porque na bio dele tá escrito que ele é desenvolvedor dessas coisas assim de jogos e tudo mais. E bom, ele é seguido pelo Hip Indra e tudo mais, então realmente é um cara confiável, tá ligado? Não é um cara que tá só metendo louco, postando sprints aleatórios e tá ligado? É isso, não, mano. Sabe aqui realmente que é um cara confiável, é um cara que tem realmente a ver aqui com o jogo, beleza, manos? Então é por isso que eu tô trazendo esse vídeo aqui, porque eu sei que não é nenhum tipo de chute aleatório, não é um bagulho fake ou algo do tipo aí, é realmente um cara que é confiável aqui do jogo, beleza, manos? Então, bom, a gente vai estar vendo isso daqui agora, mano. Eu vou compartilhar minha tela aqui no Twitter e, bom, é isso, vamos lá. O Twitter do mano é esse daqui, ó, Chaff Dev, né? Como dá pra ver aqui, ó, Roblox Game Desenvolvedor, Roblox Roots e o Discordzinho dele aqui, beleza? E aqui, por quem que ele é seguido? Simplesmente, né, pelos Yolds, Hip Indra, pelo youtuber Cafezeira, né, pra quem conhece aí. E o MyGame, né? MyGame aqui, que, pô, não precisa nem falar mais nada, né? E o Enloco aqui, que no caso é um dos donos aqui também do Roblox, por isso que a gente vai estar dando uma olhadinha, beleza? Enfim, fato é, deu pra ver aqui, essas pessoas são as pessoas que seguem ele aqui. E, bom, ele fez um tweet aqui, o Chaff, que é literalmente esse daqui, ó. Dá pra ver, ó, saiu quase agora, ó, vai dar pra ver, ó, 8 minutos atrás, beleza? Ele fez, ó, uma skill, vamos ver, ó, vamos traduzir aqui. Fiz uma habilidade assustadora para Lox Fruits. Mano. Que merda é essa aqui? Cara, que merda é essa aqui, sinceramente? Porque ele disse habilidade, tá ligado? Então eu, sinceramente, não consigo ter muita ideia. Vamos ver, ó. A rapaziada já tá vendo aqui algumas pessoas. Ó, o cara fez aqui. E aí, link aqui, que obviamente eu não vou clicar nisso aqui. Isso é louco, sai fora. O mano aqui comentou Shadow Rework. Mano... Então, rapaziada, o que vocês acham sobre isso aqui, ó? Vamos ver se a gente consegue pegar uma pista, por exemplo, aqui, ó. Abrir imagem nova guia, será que aqui mostra? Não. É, ó. Que a gente realmente consegue ver qual que é o nome do arquivo, ó. Aqui, ó, é FXKX, mano. Realmente não tem um nome, tá ligado? Então, ó, essa aqui é a imagem, cara. Sinceramente, eu poderia vir dizer que parece a Dragon, porque levemente tem o rostinho aqui que tem aqui, o bagulhinho da Dragon, manja. Mas não é algo assim muito similar. Né? Tem só essa carinha aí que eu acho que não é tudo isso. E eu acho que é o suficiente pra não dizer que necessariamente é ou não é, né? Eu acho que não é o suficiente pra dizer que é ou não é a Dragon aí. Fato é, que é o rework da Shadow, muita gente já tem falando aí que vai ter. Se é ou não, eu não sei. Mas, sinceramente, não é de se duvidar aí algo do tipo, porque, pô, levemente aí tem uma semelhança, mas vermelho e preto, assim, eu não sei, rapaziada. Eu não consigo necessariamente chutar, assim. Talvez seja necessariamente uma fruta, né? Fato é, a gente não tá vendo nada de ninguém comentando até. Porque realmente, igual eu tô falando, eu tô fazendo esse vídeo aqui assim que eu vi o bagulho, tá ligado? Beleza, aqui é o maninho aqui que eu falei que no caso é o Wen. Mas, mano, acabou de sair isso aqui, tá ligado? Esse é um bom ponto aqui. Realmente, não consigo ter ideia. Mas a rapaziada já tá vendo, vamos curtir, ó.
Aqui, ó, o mano até curtiu, ó. O mano até falou aqui, ó, o Josué. Português aqui, ó. Português de Brasil, imagina, né? Me pergunto de que fruta será. Cada vez lá o update 20 me deixa mais intrigado, né? A julgar, eu acho. Pelo que é, porque eu queria que melhorassem a Fênix e a Quake. E creio que realmente necessitam de um pequeno rework, né? Falou aqui. O Josué, que eu acredito que seja espanhol, na real, pelo jeito que ele digitou aí. Enfim, mano. Ó, please, Dragon ou... Né, da Dragon, da Control Rework, ou alguns tipos de... Como que é o nome, mano? Alguma sneak peek aqui, né? Pra gente ver um mini print. E, mano, falou sinar aquela espadinha, né? Cara, sinceramente, isso aqui é um bagulho que me deixa muito intrigado, tá ligado? Porque, ó, analisando as frutas aqui que a gente tem hoje, talvez a que mais se assemelharia mesmo, realmente, no máximo, assim, eu acho que é a Shadow. Né? Eu acho que no máximo aqui é a Shadow, tá ligado? Eu não consigo ver em outra fruta isso daí. Mas eu não sei, porque seria 3 rework já agora em uma fruta, só em frutas, tá ligado? 3 rework eu já acho meio, tá ligado? Eu acho que seria mais fácil eles soltarem em frutas, né? Do que vir em zilhões de reworks assim, junto com mais frutas, claro. Enfim, caras, realmente eu não consigo ter necessariamente uma ideia do que seja. Acho que a única fruta assim mais provável de eu estar chutando é literalmente a Shadow aqui. Claro, se for pra esse rework aqui. Agora, se for pra frutas novas assim, eu já não tenho ideia alguma. Realmente, eu já não tenho ideia alguma. Não sei vocês, mas se vocês têm alguma ideia, comenta aí. Porque eu não cheguei a ver tanto assim One Piece, tá ligado? Eu parei lá pelo início, lá perto, assim, Marineford, tá ligado? Então eu realmente não faço a mínima ideia do que seja isso. Se você tem alguma ideia, se é rework, que parada que é, comenta aí pra mim tá sabendo, beleza, manos? Porque eu realmente quero tá entendendo aí qual que é a opinião de vocês sobre isso daí. Então comenta pra mim tá sabendo. Mano, é isso, realmente é um print novo aqui, acabou de sair, beleza? Então eu espero que vocês curtam e tenham ajudado aí esse vídeo a vocês. Beleza, manos? Enfim, esse é o vídeo de hoje. Muito obrigado a você que assistiu até aqui ao fim. Lembrando, se inscreve aí pra gente tá batendo 50 mil inscritos. Beleza, manos? Me ajuda demais. Se inscreve aí. Lembrando, vídeo todo dia ao meio-dia, como eu disse. E, obviamente, também minhas redes sociais com o grupo do Roblox, com essa camisa aí e entre outras na descrição, junto com o meu server do Discord, melhor comunidade aqui de Bloco Fruta, mano. Beleza? Então já sabem, passa aí, tudo na descrição. Faz a boa aqui pro Mano Nen. E é nóis, rapaziada. Realmente, comentem aí a opinião de vocês. Se é rework, se for rework, comenta em qual fruta. Acho que é mais provável é Shadow, realmente. Mas bom, né? É isso. Se for fruta nova, comentem aí qual fruta nova vocês acham que é. Beleza, manos? Enfim, é isso. Muito obrigado a você que assistiu até aqui. Valeu, falou e manos, tchau.